Sobre os portugueses. O que se diz, o que se mostra, o que se escreve na língua do nosso escritor Luís de Camões. Palavra aos diretores, uma vez por semana fazemos com que a distância entre portugueses espalhados pelo mundo fique mais pequena. Palavra aos diretores. Esta quarta-feira na RTP Internacional. Vem do árabe Al-Mahadan. Tem rio, tem mar. E tem os pastéis de fazer crescer água na boca. Al-Mahadan é terra de pescadores. A arte chave é uma pesca artesanal feita com rede de cerco. E de mil e umas histórias. Agora é que é... Al-Mahadan, Almada, claro. Contamos consigo para um dia em cheio nesta cidade que abraça Lisboa. Junta nós esta iniciativa. Al-Mahadan. Esta quarta-feira, na RTP Internacional. Mais Portugal, mais informação, mais tempo próximo de si. O país inteiro em Portugal em direto. Hoje, na RTP Internacional. Esta quarta-feira, na Hora dos Portugueses. Na Holanda, acompanhámos a quinta edição do Festival de Música Marco Santos and Friends United. Já em Goa, conhecemos o trabalho desenvolvido por uma investigadora portuguesa sobre a história das misericórdias. No Havaí, conhecemos um escritor lusodescendente premiado e nomeado para vários Grammys. Hora dos Portugueses. Esta quarta-feira, na RTP Internacional. Aparentemente, não se passa nada. Mas lá no fundo, no fundo, há dois arquipélagos onde o dia-a-dia acontece. Notícias do Atlântico, onde Açores e Madeira são notícia. Diariamente, na RTP Internacional. Consigo para um dia em cheio.
esta quarta-feira, na RTP Internacional. Ah, que beleza de dia. À volta do mundo, procuramos tudo o que de mais importante existe sobre os portugueses. O que se diz, o que se mostra, o que se escreve na língua do nosso escritor Luís de Camões. Palavra aos diretores, uma vez por semana, fazemos com que a distância entre portugueses espalhados pelo mundo fique mais pequena. Palavra aos diretores, esta quarta-feira, na RTP Internacional. Mundo Sem Muros é um programa de conversa livre com gente de outras latitudes e outras longitudes. The wall's gonna get built. Evil ideology. E é nesta televisão onde também não há muros. Esta sexta-feira, na RTP Internacional, Carlos Alexandre, o juiz que mandou prender José Sócrates, Ricardo Salgado, que fez tremer o poder. O homem que conhece de trás para a frente as milhares de páginas do processo de Operação Marquês, está agora afastado da fase de instrução. Onde eu estou agora colocado, tudo o que eu faço é gravado. A entrevista, a reportagem, a vida de um juiz reservado que diz que se pode confiar na justiça, mas que duvida de algumas decisões. Foi vaticinado que o sítio do meu trabalho vai ser extinto. Eu vivo do meu trabalho. O juiz, um exclusivo Linha da Frente. Quarta-feira, logo após o telejornal. Só para si em casa. Se quiser ver todo nu a saltar dentro do rolo, é preciso chegar aos 50 mil. Boa noite. Eu por 10 mil não salto nu. Está na forma. Não estou habituado a ouvir mulheres a dizerem isso, sabes? Isto, como se fosse com os sapatos com as rodinhas, era rocker em patins. Está a ver isso? Meus amigos e minhas amigas, você colecionava preservativos? Você não era uma mulher bem alinhada? Eu também, mas era porque não os usava. De terça a sexta, na RTP Internacional. Sobre os portugueses. O que se diz, o que se mostra, o que se escreve na língua do nosso escritor Luís de Camões. Palavra aos diretores, uma vez por semana fazemos com que a distância entre portugueses espalhados pelo mundo fique mais pequena. Palavra aos diretores, esta quarta-feira na RTP Internacional. Mundo Sem Muros é um programa de conversa livre com gente de outras latitudes e outras longitudes. The wall's gonna get built. Evil ideology. E é nesta televisão onde também não há muros. Esta sexta-feira, na RTP Internacional. Atualmente a internet é uma rede social, uma plataforma que liga pessoas, empresas e organizações. Mas sabe quando surgiu e com que objetivo? Luísa Gueifão da DNS conta-nos tudo. A internet, que é uma rede que liga mais de 8 mil milhões de dispositivos atualmente, ou seja, mais do que a população mundial, é uma rede que surgiu nos anos 60 do século XX,
surgiu no âmbito militar nos Estados Unidos, facilmente passou para o âmbito académico e nos anos 90 passa então para o âmbito comercial e hoje é a principal plataforma de acesso ao conhecimento. Carlos Alexandre, o juiz que mandou prender José Sócrates, Ricardo Salgado, que fez tremer o poder. O homem que conhece de trás para a frente as milhares de páginas do processo da Operação Marquês, está agora afastado da fase de instrução. Onde eu estou agora colocado, tudo o que eu faço é gravado. A entrevista, a reportagem, a vida de um juiz reservado que diz que se pode confiar na justiça, mas que duvida de algumas decisões. Foi vaticinado que o sítio do meu trabalho vai ser extinto. Eu vivo do meu trabalho. O Juiz, um exclusivo Linha da Frente. Quarta-feira, logo após o Telejornal. Para Porto, Benfica, Sporting e Sporting de Braga, a Taça de Portugal inicia-se na RTP Internacional. A bola já está a postos para quatro jogos que prometem não lhe dar descanso. Esta quinta-feira, em direto, Sertanense-Benfica. Taça de Portugal é na RTP Internacional. Mais Portugal, mais informação, mais tempo próximo de si. O país inteiro em Portugal em direto. Hoje na RTP Internacional. Aparentemente, não se passa nada. Mas lá no fundo, no fundo, há dois arquipélagos onde o dia-a-dia acontece. Notícias do Atlântico, onde Açores e Madeira são notícia. Diariamente, na RTP Internacional. Só para si em casa. Se me quiser ver todo nu a saltar dentro do bolo, é preciso chegar aos 50 mil. Boa noite. Eu por 10 mil não salto nu. Está na forma. Não estou habituado a ouvir mulheres a dizerem isso, sabe? Isto, se fosse com os sapatos com as rodinhas, era rocker em patins. Já percebeu isso?
Meus amigos e minhas amigas, você colecionava preservativos? Eu também, mas era porque não os usava. É o Joker! De terça a sexta, na RTP Internacional. Sobre os portugueses. O que se diz, o que se mostra, o que se escreve na língua do nosso escritor Luís de Camões. Palavra aos diretores, uma vez por semana fazemos com que a distância entre portugueses espalhados pelo mundo fique mais pequena. Palavra aos diretores. Esta quarta-feira na RTP Internacional. Esta quarta-feira, na Hora dos Portugueses. Na Holanda, acompanhámos a quinta edição do Festival de Música Marco Santos and Friends United. Já em Goa, conhecemos o trabalho desenvolvido por uma investigadora portuguesa sobre a história das misericórdias. No Havaí, conhecemos um escritor lusodescendente premiado e nomeado para vários Grammys. Hora dos Portugueses. Esta quarta-feira, na RTP Internacional.